saw your baby on in hot summer night. I was so hot for you, you were nowhere in sight. You thought I was fooling, so your heart took a flight. Guess we're star-crossed lovers, we just can't get it right. 2 years later, I was out on the town. I saw you on the street and my heart hit the ground. Tempo aqui, vocês vejam bem esta parede, incrível, meu. Temos aqui, aí, o Gandalf, vou mostrar primeiro aqui estes de cima, aí, eu adoro este, Jabba, olha, este para mim é um dos pops mais bonitos que saiu nos últimos tempos, este, sem dúvida, ainda não vi, portanto tenho que ver este. Depois vamos aqui na secção de desporto. Podem ver NBA. E a WWE. Pô, grande. Adorava isto. Por acaso agora não acompanho muito. Já não há Undertaker. Ainda tem aqui uns chases. Atenção, Stranger Things. Tem aqui um chase. Que eu não sei qual é, Eleven with Eagles. E olha, este é novo. Estes são novos. Acho que é uma wave nova que saiu. The Witcher, uma Yennefer. E bem, é um clássico. House of the Dragons. Top. Agora aqui deste lado, Star Wars. E estes aqui são muito esquisitos. Este, eu não conheço bem esta wave de que eu acho. Black Light, não sei se é, sinceramente, ou se é Hard Cities. E o Bio Fortuna. Luke Skywalker. O CPO mais granfonado. E o Majordomo. Muito bom. Claro, não podia faltar aqui, como é óbvio. Né? Esqueçam. E para ter aqui um 10 polegadas do Larry Bird. Espetáculo. Olha um Frank Zappa. Jerry Garcia. Bem, este é novo também, não, Slipknot, sim senhor, Mariah Carey, Struts. E o Scapoli, fuja. Slipknot, ah, tem aqui dois Slipknot. E a Post Malone, meu Deus do céu. Tem os dois de Post Malone. Pois. Sinceramente, pá, este sim, Rob Alpha, Judas Priest. Este tem os YouTube e ainda tem este aqui de 10 polegadas, muito bom. Olha, continuando aqui nestes grandes, bem, tem aqui um sortido muito fixe. Peço desculpa pela luz, mas isto aqui é mais complicado de gravar com a luz aqui por trás. Vamos ver aqui, Spider-Man's, aí está. E bem, grande clássico. Número 3, Doctor Strange. Olha para isto, X. Ah, este aqui, Medieval Torture, está engraçado. Ainda tem aqui estes Falcons. Depois, oh, e meus amigos, grandes pops. Estes aqui, irmão. Isto aqui, a filha gosta disto. Ainda por cima, o Glow in the Dark. Vamos ver. Depois tem aqui da Disney. Está ali um Pateta, The Beast. Aqui já da nova linha do Flash. Este está muito bom. Este Flash está muito giro. Birds of Prey. Aqui está. Gotham Knights, Wonder Woman,
e a Bombshells. Tenho lá um Bombshell que saiu numa caixa de mistério. Vamos ver do outro lado. Está muito fixe esta. Eles fizeram aqui este expositor assim, está muito chique. Não está? Vejam bem. Muito fixe. Aqui da Rox. Depois temos aqui. Isto cheira-me a Jujutsu, será? Capaz. Banda. Está muito chique, fizeram isto por setores. Pá, está muito engraçado. Está muito, muito bonito assim. E agora temos aqui Harry Potter. Muitos Harry Potters. Isto é. Número 27. Harry Potters para dar e vender, claro. Toda a gente. E temos aqui um Assassin's Creed. Fortnite, claro. E Overwatch, a filha da minha GTA criou o Eco. Não é Eco para ninguém. My Hero Academia. Não faço ideia do que é isto. Quer dizer, sei que isto é anime, mas não conheço. As coisas são muitos. Algo me diz que entramos numa secção de animes. É só uma ideia. Não tenho a certeza do que estou a dizer. Voltron, mais um Glow in the Dark. Depois, claro, Mythics Dragon Ball, temos aqui um Summer Edition, Attack on Titans, Dragon Balls, ninguém conhece, né? Pois é, Jujutsu, é lógico, exatamente, só pedi. Oh, e aqui, meus amigos, mais um interessantíssimo, e Tokyo Ghoul, Fire Force, e temos aqui mais um especial, Limited Edition. Naruto. Bem, este Naruto faz favor, sinceramente. Este estava cheio deste. A Shiva, como é que é horrível. Aqui. Agora, Guardians of the Galaxy. Os Guardiões. Quantum Mania. Também está engraçado, já vi o filme. Ainda dos 80 anos. Que entretanto, não me lembro de ter sido mais, mas. Depois temos aqui Black Lights. Aqui os Black Lights. Os Black Lights eu por acaso tenho poucos. Zeus. E este é muito este. Ainda PX, Okai. Este é um clássico, eu gosto. Depois temos aqui outros exclusivos. Da Funko Shop. Do Watcher. Muito bom sortido. Depois temos aqui, bem, muita porta-chaves. Muitos porta-chavezinhos. Meu Deus! O Javali. Quem gosta do Javali, do Doutor Estranho. Olha, eu adoro este aqui do Goblin. O Green Goblin. E os Minions. A filha tinha aqui os Minipons. Supergirl. E Batmans. E agora 10 polegadas. Bem, este ainda não tinha visto. 10 polegadas do Echo. Pô, minha filha não pode ver isto, senão estou tramado. Senão já me lixou aqui a carteira. Não pode ser, meus amigos, Eternals, lindíssimo. E de outro lado. Depois ainda temos aqui em baixo, grande jogo, Gears of War. Pô, grande máquina isto. Ora, temos aqui 6 polegadas. Olha, Sandro, isto é teu, olha. Olha aqui, Glow in the Dark. Pô, lindíssimo. Depois temos aqui um Groot, Hydra, Black Adam. Claro, não podia faltar aqui um de Jujutsu. É Jujutsu Kaisen. E está, meus amigos. Olha os pins. E Anamo, muito bom isto. Adoro. The Mountain. Devil Dinosaur. Sinister. E temos aqui dois de Iron Man. Os modelos 1 e o modelo 8. Está muito bom isto. Muito bom. Está aqui mais um dos pops mais bonitos para mim. Dos últimos tempos da Funko, que é este aqui da Ariel. Está muito cheio do filme. As vilãs. Temos aqui um Leprechaun. Olha lá. E agora aqui, amigo Pires, temos aqui. E os craques, meu. Look at Donut. E agora vou-vos mostrar aqui já os novos Indiana Jones. Aqui estão eles. O grande Indiana Jones, meu. Estes são os pops incríveis, meu. Grandes e incríveis, meu. Um Galactus 10 polegadas, eu tenho o normal com o surfista prateado, este é o Black Light, também está muito giro.
Depois aqui deste lado, gente, vira-se, temos aqui Movies, Office Space, temos aqui este grande de Harry Potter, que está incrível, e agora a moda agora da Funko agora é fazer estes posters. Pá, isto é muito grande, não? Isto é de 6 polegadas, dos 100 anos, também está engraçadíssimo. Este, nem sequer, ah, Saturday Night Live, ok, já sei, eu estava a ver o que era isto, não estava a perceber. Vamos aqui, agora ver deste lado, como podem ver depois a gente aqui dentro tem mais pops, os Simpsons, por exemplo, está espetacular, La Casa de Papel, se não queria sair outra temporada, digo eu, olha o Captain Kirk, Star Trek, ainda estou à espera da cadeira, vamos lá ver se a Funko faz. Olha, aqui estamos dentro da grande King of Pops, e por detrás desta loucura toda, temos aqui o nosso amigo Paulo, amigo Paulo, epá, isto em pleno shopping, meu, isto é um grande tiro, meu. É verdade, nem cabe todos que temos aqui, não é? Pois, exatamente, é assim, mas amigos, só para vocês terem uma ideia, é assim, isto está de um lado e do outro, mas é, e vocês é assim, quem nunca cá veio, vejam bem a loucura deste shopping, é assim, eu vim aqui agora almoçar, não é, no meu tempo do almoço do trabalho, epá, mas assim, este shopping é muito bonito. E assim, isto está localizado aqui mesmo numa zona nobre, é, como se costuma dizer. Exatamente. É a zona do pátio, que eles chamam zona premium. Pronto, ok, exatamente. É isto no verão e tudo, que deve-se encher loucura, aqui depois de malta. É a entrada diretamente do shopping, do Auchan, do Auchan. E o pessoal que vem mesmo do estacionamento entra toda, que é a entrada principal. Exatamente, exatamente. Nós recebemos todos os clientes, pois, passagem aqui. Ok. Pá, e perfeito. Estamos mesmo perto aqui do recinto, onde realmente... Exatamente, como veem, está muito fantástico. Bonito. E quando os dias estão bons, fantástico mesmo. Pronto, e pronto, já sabem, venham aqui visitar aqui. Obrigado. O Paulo, que ele normalmente costuma catar, não é? E acho que vai ver agora também, se calhar, aí umas campanhas, vai, e tudo. Estejam atentos às redes sociais, eu meto aqui depois os links sempre, portanto... Paulo, obrigadinho por nos teres recebido. Obrigado. Um grande abraço também e boas obrigado. Vendas. Obrigado.